desejo me endereço no teu jeito de me olhar. Seu amor já virou. E posso dar mal com você, seu amor. Não tem compromisso. E a galera da dica, na moral, agora vou te dar. Essa é a dica de 2011. Vamos tocar uma música nova também, mais uma música do nosso disco.